Voltamos aqui à noite. Achei que era só de manhã que ia fazer isso, mas tá fazendo aqui o esquema de pegar algumas linhas aqui até o metrô Itaquera e até o Carrão, Tatuapé e alguns pro Parque Dom Pedro, no centro de São Paulo. Então bora acompanhar aqui uma movimentação breve, uns embarques aleatórios aqui. O SP3 aqui. Foi a 2707 logo atrás, essa daqui era da linha 2703 via radial. Eu tenho vindo na volta. Olha o Paese, que Paese também. O metrô ainda não botou, pelo menos o trem, né, aqui na estação está liberado para sentido Guaianazes e Luz. Isso aqui é aquela do talento, ó. A roda de alumínio e tal. Enfim, ó, agora chega mais um aqui, deixa eu ver aquele aqui, que seria esse aqui. 2733. Olha lá, 2005, via Praça Forró, Secular, São Miguel. Engraçado que vai sentido lá Carrão Tatuapé, mas no letreiro não continua a linha original, né? Quando eu vim pra casa pela manhã, no caso, tava o busão com o número da linha, né, de fato, mas escrito Parque Dom Pedro. Só que não foi até lá, né? Terminou aqui mesmo. Eu só não deixo nem o busão estacionar, hein?
Ei, rapaz. Das fias. Imagina de manhã, hein? Ah, perdi 20 cedo aqui. Parque do Pedro, Metro Bresser, muita fence. Ali, ó, Tatuapé.
Então é isso aí, eu vou encerrando por aqui. Agora são exatamente 7 horas e 51 minutos desta noite do dia 3, dia da greve da CPTM do metrô. Beleza, obrigado por assistir. Vídeo simples, mas de coração. Um forte abraço, nos vemos no próximo vídeo e valeu!